Hoje eu quero abordar com você cinco erros que todo iniciante no Linux comete. Eu aposto que um desses erros você já cometeu ou ainda comete. O primeiro erro é não aprender a manipular o terminal. Normalmente, quando a gente entra no mundo Linux, a gente acaba aqui se prendendo normalmente somente a interfaces gráficas, tá? Porque normalmente o usuário ele migra de um sistema, por exemplo, como o Windows ou o Mac, são sistemas presos e lidam totalmente com ambientes gráficos, né? A gente vai configurar um monitor, a gente vai configurar uma interface de rede, a gente vai configurar uma webcam, um microfone ou algo do tipo, ou qualquer outro software, a gente faz via interface gráfica. E todo programador, normalmente, eles criam uma interface com um determinado software, algo do gênero, para resolver problemas para eles mesmos, tá? E normalmente a gente tem na interface gráfica, temos um software que ele não é tão completo na maioria das vezes. Isso é o caso, por exemplo, do YouTube DL. A gente tem vários softwares para fazer manipulação, para a gente baixar, por exemplo, vídeos e músicas e converter vídeos para MP3, OGG, né, e por aí vai. Só que a gente vai estar preso ao que o programador fez. Podemos utilizar na linha de comando, que é onde o software vai estar mais completo, né? Porque ele foi criado via CLI, então normalmente ele vai estar mais completo via CLI, que é via command line. Então, sim, mesmo em pleno 2020 ou logo que estamos entrando em 2021, a gente precisa aprender nem que for o um mínimo aí de como utilizar o terminal, seja para atualizar sistema ou algo do tipo. Porque normalmente no Linux a gente vai precisar fazer alguma coisa no terminal. Quebrou o seu sistema? Beleza, quebrou o sistema. Talvez não vai ter via interface gráfica para resolver o problema. Você vai postar num fórum, algo do tipo, eles vão mandar você para o terminal, né, na linha de comando. Você vai ter que fazer essa manipulação. Então, esse é um dos erros, né? Não aprender a linha de comando e ficar só preso, né? Ficar só ali focado no ambiente gráfico. Então, isso não é muito bom. É claro que também, eu não estou dizendo para você só focar na linha de comando, mas ter um leque aí misto, tá? Ter, assim, o controle na parte da interface gráfica, mas também saber manipular a linha de comando. Segundo, pegar qualquer código na internet para resolver um problema e achar aí que o Linux é 100% seguro. Essa é a segunda coisa que todo iniciante no Linux normalmente comete. A gente vai resolver um problema. Pegamos lá uma linha de código, colamos no terminal e jogamos lá e boa, né? A gente vai falar, não, o Linux aqui é seguro. E tem muito código na internet que as pessoas fazem por malícia. A gente tem, por exemplo, Fork Bomb, que eu até explico como eu desmiuço ele todo e explico aqui no canal como ele funciona, né? Que são funções que fico chamando ele várias vezes infinitamente, até quebrar o sistema. E até o rm-rf lá na raiz do sistema, que vai apagar todos os seus diretórios e arquivos, tá? E vai quebrar o sistema. Então não, né? Por exemplo, o Linux não é 100% seguro, porque quem faz a segurança de verdade é o usuário. E normalmente quando ele é iniciante, ele vai quebrar o sistema assim algumas vezes. Então esse é um outro erro, ficar pegando código aleatório na internet. Provavelmente vai chegar uma hora que você vai executar algo que não deve, né? Nem que for uma função, algo do tipo presente num código online, que normalmente é gigante, vai ter alguma coisa lá que é para quebrar o sistema, e se a pessoa não manja muito de comandos do Linux, vai acabar quebrando o sistema e depois vai ser reclamando que o Linux não é seguro. Não é bem assim que funciona. Na verdade, como eu falei, quem faz a segurança do sistema é o usuário. 3. Os famosos distro hop ou distro hops, tá? Eu já falei aqui no canal sobre também essa questão, que são os puladores de distribuições, né? Normalmente, quando a gente vem para as distribuições Linux, a gente fica encantado com um monte de sistemas que existem, tá? A gente vê que tem sistema para todo mundo. Tem sistemas para quem mexe com música, com só para vídeo, sistema só para programadores que é voltado para essa área, sistema só para games, sistema só para gente que curte um determinado anime, por exemplo, não é isso? Aí. Gente que leva o anonimato e privacidade a fundo, gente que quer trabalhar com pentest, por aí vai. A gente tem distribuição para todo nicho, para todo tipo de pessoas. E a gente fica encantado nessa parte. Mas ficar pulando distribuições é um erro, tá? O jeito é a gente focar numa distribuição e aprendê-la. E após algum tempo aí de uso, né, de experiência, é interessante a gente trocar de família, né? Então, por exemplo, eu estou na família do Debian, então eu vou para o Ubuntu. Beleza, eu estou no Ubuntu, aí eu quero
Quero aprender um pouco mais. Ao invés de sair do Ubuntu e ir para o Linux Mint ou um Debian, eu posso sim trocar de família. Tá? Eu posso ir lá para, por exemplo, para a família Red Hat, pegar um Fedora. Ah, não, eu quero algo mais keys, por exemplo, quero algo mais minimalista, mais simples. O Arch Linux. Ah, não, eu quero uma outra coisa mais diferente. Posso ir para um Slackware da vida. Ah, eu quero aprender um negócio mais a fundo ainda. Posso ir para um Gentoo, para o Linux from scratch. É claro que essa parte já não é tanto tão para iniciante, né? Mas a ideia é o quê? É você, se você for ficar trocando distribuição, leve um tempo, aprenda a primeira distribuição, como fazer a manipulação da mesma, principalmente gerenciador de pacotes, que é o que mais muda, e aí, após um bom tempo de aprendizagem, a gente pode sim trocar de família, que é mais interessante. Então, você que quer aprender, é interessante trocar de família após um tempo de uso naquela família. 4. Querer aprender Linux e pagar preço caro. Então, meus cursos estão em promoção, 75% off. Se você quer aprender Linux, dê uma olhada lá na minha plataforma slackjeff.com.br. O link está aí na descrição. Então, slackjeff.com.br, a gente vê aqui, ó, que tem uma divisinha aqui, é só clicar em 75% off e vai ter mais de 100 horas de curso, um pacote completo com muito curso. Para quem quiser aprender mais o terminal, alguns comandos básicos, para quem quer criar sites, para quem quer aprender o Slackware, tem um curso bem completo, o editor nano, compilação e programação em Shell Script. Então, tudo isso para esse valor aqui bem baixo, que é para torrar mesmo, 75%. Dá uma olhada aqui, slackjeff.com.br. 4 de volta, comparar o Windows com o Linux. São sistemas diferentes, de famílias diferentes. GNU Linux, ele vem da família, né? Da família Unix. O Windows, no caso, não tem nada a ver com isso. Então, são ambientes diferentes, com a carcaça, tá? Por trás dos panos, totalmente diferentes. O Windows, ele foi feito para ser, por exemplo, monousuário, de um usuário só, e o Unix, em geral, né? Isso inclui o GNU Linux também. Ele foi feito para ser multiusuário. São vários usuários podem usar o sistema ao mesmo tempo. Então, a gente não tem como comparar o Windows com distribuições Linux. E isso também vale para, por exemplo, para a parte de instalar um programa. A gente vai lá normalmente no Google, no Windows, bota lá e o torrent, lá, e vai cair lá no baixo arquivo. Você vai ter que baixar lá o ponto exe, o executável, executar, né, instalar e tal. Aqui no Linux a gente tem gerenciadores de pacotes que está presente num repositório oficial da distribuição. Então, sim, é 400% mais seguro que ficar baixando coisas aleatórias para o Windows, por exemplo, pela internet. Porra! Tem fim da. Então, são famílias totalmente diferentes, né? Outra coisa, a gente, por exemplo, usa no Windows muito Photoshop, né? Eu nem sei se está usando, sendo utilizado muito esse software ainda, mas a gente tem, por exemplo, Photoshop como exemplo. Se a gente vir aqui para uma distribuição Linux, a gente não vai ter o Photoshop, tá? A gente pode sim emular ele, comprar licença e emular usando o Wine, por exemplo. A gente consegue utilizar esse software. Só que é interessante, se você migrou de sistema, é uma coisa meio complicada até na aprendizagem ali da pessoa, do usuário. É bom a gente usar as ferramentas que estão disponíveis, tá? Nem tudo é gratuito, não é? Não quer dizer que é livre, né? Que vai ser gratuito. Às vezes a gente tem que pagar por essas ferramentas, só que o código dela normalmente, se for open source ou software livre, vai estar disponível, né? Para você que é programador, você pode dar uma olhada no fonte, mudar e fazer algo do tipo. Então é interessante a gente não ficar comparando, tá? Windows, GNU/Linux, GNU/Linux. 5. Ignoram senhas seguras. Então, quando a gente vai lá, a gente está instalando um sistema, a gente já mete uma senha lá qualquer que é só para instalar, né? Isso é normal, eu também fiz isso. E aí eu mantive aquela senha, né? A famosa 123, 123456, nome e data de nascimento, esse tipo de senhas inseguras. A gente bota uma senha insegura para o usuário comum, que é onde o usuário vai usar o sistema ali normal, e também uma senha segura para o usuário root, o usuário administrativo. E o que acontece nessa parte, né? A gente acaba tendo um sistema também inseguro, que é mais fácil quebrar essa senha e fazer uma invasão, por exemplo. E também tem aquela parte, né, que muitos iniciantes usam o sudo, por exemplo, né? O sudo, ele te dá um poder, o poder administrativo temporário, né? Então ele te dá aquele óculos do poder. Eu até tenho um vídeo aqui no canal, passando no card aí. E ele te dá um óculos do poder. Você vai lá, usa e usufrui, atualiza o sistema, remove não sei o que, faz isso, e depois ele tira, tá? E o sudo, né? O login com sudo, ele é baseado na senha do usuário comum. Vamos ter uma senha insegura.
já que o usuário tem uma senha segura. Então, o que que eu recomendo? Você usar uma senha para o usuário comum, por exemplo, você aí, Pedrinho, Fulaninho, João Paulinho, o que que você vai fazer? Use uma senha segura para o seu usuário comum e uma senha mais segura ainda e diferente para o seu super usuário, tá? Se você caso não queira usar o sudo aí, quer usar só o sul lá para ficar logado que você sabe o que está fazendo, você usa aí duas senhas diferentes, tá? E lembre-se que seu usuário comum também tem que ter uma senha bem segura, já que seus documentos pessoais vão estar presentes aí no seu home, né? Então é isso, gente. Esses são os cinco erros que todo iniciante no Linux comete. Eu já cometi aqui alguns, por exemplo, senhas inseguras, eu já usei muito. Ficava pulando distribuições. Eu pulei algumas distribuições lá no começo para até me achar na minha distribuição favorita hoje em dia, que é o Slackware. E também ficar pegando código aleatório na internet. Eu já peguei muito lá no começo também. Hoje em dia, antes de pegar esse código, né, se eu precisar. Normalmente eu dou uma olhada, dou uma lida no código e vejo o que está acontecendo para depois executar. Então é isso, galera. E por bônus aqui, o sexto, não fique instalando pacotes, né, da sua distribuição em sites aleatórios também, tá? Prefira pegar em fontes seguras. Ah, não tem no repositório, por exemplo, do Ubuntu. Você pode usar um Snap, um Flatpak no caso, tá? Dê uma pesquisada sobre essa tecnologia. Então faça sempre uso de pacotes, né, de softwares que a gente tenha segurança em locais seguros, tá? Não fica pegando coisa aleatória aí de qualquer fulaninho que fez aí, não, tá? Porque, como eu falei, a segurança da sua distribuição Linux vai depender de você 80% dos casos, porque o sistema ele pode ser muito seguro, o usuário pode deixar o sistema muito inseguro também. Fechou? Então, mais uma vez, cursoslackjeff.com.br, se inscreva aqui no canal e dê um like nesse vídeo. Valeu, abraço, fui!